Fala, meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, prestem muita atenção, assunto muito interessante. Vamos falar aqui sobre eliminar as suas dívidas e, claro, para você também, meu amor, conseguir eliminar as suas dívidas e investir o seu dinheiro para buscar a sua aposentadoria melhor, a sua liberdade financeira. Então, se você que tá aí tem dívida, poxa, Carol, fico sem dormir, fico agoniada, agoniada com dívidas, esse vídeo é para você. E nós vamos trazer aqui uma solução para que você saiba que é possível sim eliminar as dívidas e investir o seu dinheiro. E antes de mais nada, eu vou pedir o seu like, tá certo, meu amor? Porque você ajuda muito o nosso canal. Então, antes de começar esse vídeo, que vai ajudar muito, tenho certeza que vai ajudar muito a vida de vocês, eu peço o seu like, tá certo? Vem aqui, like não no vídeo e vamos lá. Turma, primeiro ponto: isso eu sempre falo, a regra é clara. Não dá para gastar mais do que ganha. Não fecha essa conta. Então, primeiro passo, Carol, vou fazer aqui, vou me equilibrar o quanto eu gasto e o quanto eu ganho. Eu preciso ganhar mais e gastar menos. Fato. É o básico, mas é o básico que tem que ser bem feito. Tá bom, turma? Tem muita gente que erra nisso. Se você está gastando mais do que você ganha, você precisa se conscientizar e mudar agora. Isso é fato. Tá bom, turma? Agora, eu lido todos os dias aqui no meu canal, infelizmente, com pessoas que estão endividadas. A gente sabe que muitos brasileiros estão endividados e a minha intenção é te ajudar justamente a não ter, né, a sair disso e começar a investir, porque é o que eu quero para você. Eu quero que você invista o seu dinheiro. E tem dívida que vira uma bola de neve, infelizmente, pessoal. Cartão de crédito, cheque especial. Se você gasta com isso, você já se embananou. Poxa, Carol, eu estou endividado, eu tô até assim o pescoço porque eu tenho dívida de cartão de crédito e dívida de cheque especial. Calma, que nós vamos te ajudar para você mudar de vida. Então, se você quer mesmo sair das dívidas e você deveria dos cartão de crédito de cheque especial, fica até o final desse vídeo que eu tenho uma dica de ouro, vai valer muito a pena para você, tá certo? Gente, juros cobrados pelo cheque especial, que muita gente acha que é salário extra e não é, e cartão de crédito que pode chegar a 12,5%. 12,5% ao mês e não preciso nem fazer essa conta por ano, que vai dar uma bola de neve. Vocês sabem disso. Então, turma, tem uma coisa que eu não posso deixar de comentar: juros compostos. Já ouviu falar de juros compostos? Sim. No investimento é uma maravilha. A gente vai ganhando juros compostos e vai aumentando o nosso patrimônio. Agora, isso nós estamos falando nos investimentos. Juros em dívida é algo muito ruim, é algo que tira o nosso sono, é algo que abala muitas famílias, é algo que abala a saúde e é muito complicado. Tá bom, turma? Agora, no caso, como eu falei, no caso de devedor, os juros compostos aceleram ainda mais o seu estrago. Presta atenção. É difícil você conviver com dívida, turma. A gente tem que falar disso aqui. Bom, com juros compostos, só para você ter uma ideia, a dívida acumulada pode chegar, eu coloquei aqui, até mais de 300% ao ano. Sabe o que é isso? É muita grana. Então, só de juros pode chegar mais de 300% ao ano. E aí, você não quer ficar assim, né, gente? Poxa, eu quero parar com isso. Então, o primeiro ponto é você já saber disso. E Imagina que você tem uma dívida de mil reais. É só você colocar aí de juros o que pode gerar de mais de 3 mil por cento no ano. É muito, é horrível, tá pessoal? Realmente é uma situação que vai tirar teu sono. Agora, cartão de crédito, Carol, é um vilão? Não. Para quem sabe usar. Não é, você pode ganhar cashback em desconto de fatura, você pode ter milhas para você viajar, você pode pagar mais barato em produtos que você quer, né? enfim, produtos que estão ali, de sorteio, que estão em promoção, você pode né, deixar os seus gastos em um único lugar, deixando mais organizada a tua vida. Então tem N, né? N coisas, você pode até, é, cartão de crédito, isso de juntar milha é maravilhoso, quem sabe usar. Quem não sabe usar, dá problema, porque é pequenininho, mas dá problema se usar errado então gente você pode parcelar né de repente poxa eu vou parcelar um produto você faz a conta vale mais a pena no cartão de crédito é um vilão para quem sabe usar não agora faz o seguinte porque eu descobri eu descobri uma solução muito importante tá gente eu descobri se você ultrapassou seus limites poxa Carol ultrapassei os limites do meu cartão de crédito né entrei no cheque especial me embananei fica até o final porque eu vou te ensinar como você vai eliminar essas dívidas, como é que você vai lidar com essas dívidas, tá certo? Antes de mais nada, eu também vou pedir o quê? Pra você se inscrever aqui no canal, tá certo, criatura? Ah, caí aqui no canal, tem esse vídeo, mas tem outros que vão lá no passado para você assistir e tem novos vídeos que vão chegar para você. Então, já vem aqui e se inscreve no canal, tá bom? Vamos lá, turma. Quando você tenta negociar as suas dívidas direto com o banco, o que que acontece com o credor? É normal, eles vão cobrar o quê? Juros. Certo? Então, nas negociações tem outra coisa, eles são burocráticos, eles vão avaliar muitas coisas para negociar com você. Sim ou não, quem já fez dívida em, em várias dívidas e foi lá pedir para o banco? Não, o banco não é bobo, certo? Quando você tenta negociar suas dívidas né, com o banco ou o credor, é normal, gente, que você tenha dúvidas a respeito disso. Né? É normal que você chegue lá e de repente não sabe se aquela dívida cabe na sua realidade financeira. As pessoas às vezes chegam muito desesperadas, elas querem, nossa, e agora? Qual que é o valor? E são juros altos, tá certo? Então, muitas vezes a proposta oferecida ela não se encaixa na sua realidade financeira. E é delicado, é difícil. Mas, mas e se eu te contar, presta atenção que tem uma empresa com especialistas capazes sim de criar com você um plano individual para quitar suas dívidas? Tá certo? E negociar todas elas por você. Faz sentido? Faz muito sentido para muitas pessoas. Se você tá inseguro com a negociação, você vai fazer isso com quem realmente entende do assunto para encaixar justamente esse plano no teu bolso, que é a sua realidade, diferente de outras realidades. Tá legal? Então nós temos um caminho para te ensinar. Nós temos um caminho para te mostrar, que é uma dica super legal. Você que está com dívida e quer reverter essa situação, eu quero reverter essa situação para voltar ao controle da sua vida, porque é assim que a gente espera: que você tenha dívidas, faça né, um controle da sua vida com tranquilidade, com clareza e que você também faça o quê? Dinheiro entrando para você e você poupe em vista, Você saia dessa situação de endividado para o investidor, que é o que eu busco para você, meu amor. E. Não fique preocupado preocupada, não fique com dores de cabeça. Vamos fazer de tudo para eliminar dívidas. Tá legal? Por hoje é só. Eu sempre falo: "Vou ao Brasil que investe o futuro agradece". Um beijo de luz. Organiza a casa, organiza a sua vida que vai valer muito a pena.